Oi, gente, tudo bom? Olha só, eu vou fazer essa tag que chama 20 músicas. E quem pediu para eu fazer essa tag foi uma leitora lá no Instagram, inclusive. Deixa eu pegar o nome dela para vocês. O nome dela é Bruna Campos SD, esse é o nickname dela no Instagram. Então eu tô gravando a tag, ela pediu para eu gravar essa tag. Eu tô gravando então. Essa tag ela foi traduzida pela Carol Pinheiro e eu só fiz uma modificação em uma das questões, tá? E vocês vão saber então, conforme eu for falando para vocês. Essa tag 20 músicas, como já diz o nome, eu tenho que dizer 20 músicas para vocês de acordo com as perguntas, tá? Então vamos lá. Oi, gente, tudo bom? Oi, gente, tudo bom? A minha música favorita. Gente, a minha música favorita mesmo, assim, que sempre que eu ouço, eu lembro de tudo, assim, é uma música do Prince. Vou colocar para vocês um trecho para vocês ouvirem. Que eu mais odeio. Olha, eu não consegui separar uma música que eu mais odeio, porque assim, acho que eu vou escolher um gênero musical. Eu não gosto mesmo, mesmo, mesmo de rap americano. Eu não gosto de nenhum rap americano. Eu não ouço, não consigo. Eu não tenho nenhuma música para indicar, porque eu não conheço mesmo assim artistas, né? Mas rap americano é uma coisa que eu não gosto, tá? Pergunta número 3. Música que te deixa triste. Gente, tem duas músicas que são muito tristes e quando eu escuto, dá uma melancolia, dá uma coisa, eu vou falar pra vocês. Uma é Woman in Chains, Tears for Fears, e a outra é Blower's Daughter. Eu vou mostrar pra vocês. No hero in her sky. Essa é uma e a outra é Woman in Chains do Tears for Fears. Essa música é toda triste, né? Eu gosto muito do som da balada, mas é uma música triste, não sei, uma batida triste, né? Enfim, essa é a minha música triste. Essas duas, na verdade. Próxima pergunta. Música que te lembra alguém? Eu escolhi uma música que me lembra muito as minhas amigas do Brasil, na época que eu tava solteira e que a gente saía para se divertir. Então tem uma música que sempre, sempre, sempre que toca a gente, ou agora não mais, mas sempre quando tocava, a gente se juntava, a gente podia estar cada uma num canto na balada, as três se encontravam no meio da pista para dançar Shining Star. Eu vou mostrar pra vocês. Naked, perfect, so beautiful. Essa música me lembra muito as minhas amigas no Brasil, a Michelle e a Sabrina. Um beijo pra vocês. E tem a Débora também, que é minha melhor amiga, que vocês já conhecem e tal, blá. Mas a Débora não viveu essa minha fase, que a Débora já era casada, né? Quando eu ouvia essa música com as meninas, tá? Próxima pergunta. Música que me deixa feliz. Gente, tem uma música que me deixa muito feliz, que é uma música do Maroon 5, que chama Sugar. Essa música é muito fofa. Eu vou pôr pra vocês. Essa música é muito fofa, eu amo essa música. Próxima pergunta. Música que te lembra um momento específico. Gente, não tem como eu ouvir essa música que eu vou mostrar pra vocês e não lembrar da minha viagem pra Nova York, onde eu encontrei o Lu.
Não tem como eu não lembrar do lugar que a gente foi. A música chama Neon Lights. Baby, when they look up at the sky, we'll be shooting stars just passing by. You'll be coming home with me tonight. We'll be burning up like neon lights. Essa música lembra muito um dia que a gente foi numa balada, assistir um negócio das divas. E eu, sempre que eu ouço essa música, eu lembro daquele momento. É muito legal lembrar daquele momento. Próxima pergunta. Uma música que eu sei a letra inteira. Gente, tem uma música. As minhas músicas praticamente são todas de balada, tá? A pessoa é a pessoa da balada. A música chama Pray, é uma música bem antiga de balada. Quem canta é Lasgo. É uma música muito velha, gente. Então, se você é, a gravação que eu tenho é de 2006, tá? Vai vendo. Acho que você nem era nascida aí, né, filho? Você tem 15 anos, você não era nascida. Era. Não, já era. Enfim, vamos à música. Não, eu sei ela inteira. Próxima pergunta. Uma música que me faz dançar. Gente, a música que me faz dançar no momento chama Under Control. Tô, né? Né? Música que me faz dançar. Under Control. Vamos lá. Né? Claro, por isso que escolhi, que eu amo. Vamos para a próxima. Uma música que me ajuda a dormir. É muito difícil eu conseguir dormir com música, mas eu escolhi uma música que é bem calma, que eu gosto da letra. Ela chama Easy, do Faith No More. Preciso confessar que eu nunca prestei atenção na letra dessa música, então não sei se é uma música feliz ou triste, mas eu gosto da balada calma. Depois que eu encerrar essa gravação, eu vou prestar atenção na música, na letra, pra saber o que que fala a letra da música. Próxima pergunta. Uma música que eu gosto em segredo. Gente, tem uma música que, na verdade, acho que ninguém sabe que eu gosto. O Rodrigo acho que ouviu essa música uma vez, eu escutando, eu ouço ela sozinha. Não sei por quê. Mas essa daqui, ela chama Way. Essa é minha música secreta. Próxima pergunta. Uma música com a qual eu me identifique. Gente, é uma música. A música é assim. Você não ouvir, né? É melhor do que eu cantar. Eu acho que essa música me representa muito, porque eu acho que toda conquista, toda jornada, toda estrada que a gente percorre, você não sabe o quanto eu caminhei para chegar até aqui. Então, assim, ninguém é capaz de julgar as coisas que você faz. Você não sabe o quanto eu caminhei para chegar até aqui. Então, eu acho que essa música me representa. Próxima pergunta. Uma música que eu cantava e agora eu odeio. Não é que eu odeio, mas é que ela é chata, porque eu, sei lá, acho que enjoei de tanto que eu cantava. Era moda e todo mundo cantava. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, tchá, tchu, tchu, tchá. Vamos ouvir um pedaço? Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu, tchá, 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 tchá. Gente, não aguento mais ouvir essa música. Ela me irrita de um tanto que eu nem sei. Próxima pergunta. Uma música do meu disco preferido. Olha,
Eu não tenho disco preferido, na verdade. Eu gosto de várias músicas, enfim, mas eu escolhi uma do. Tem uma série do Glee, e eu escolhi daquele disco do Glee. A música que eu mais gosto é a da primeira temporada, e a música chama Don't Stop Believing. Vou mostrar pra vocês um pedaço. Muito legal, eu adoro esse álbum do Glee, é o número 1, na verdade, volume 1, eu até tenho no meu celular aqui, ó, é o volume 1 desse álbum, é a música que eu mais gosto, é essa, eu acho que foi com essa música que eles se lançaram, na verdade, que estourou, né, o seriado. Próxima pergunta aqui, ó, música que você sabe tocar em algum instrumento. Gente, eu não sei tocar nenhum instrumento, então, obviamente, eu não tenho nenhuma música para apresentar para vocês neste momento. Próxima pergunta. Uma música que eu gostaria de cantar em público. Olha, se eu soubesse cantar, porque eu sou frustrada, porque eu não sei cantar, né, minha gente? Firework, Katy Perry. Sensacional, eu acho que eu cantaria pra um monte de gente, aquelas coisas, né, gente? Gente metida, sou eu. Próxima pergunta. Uma música que eu gosto de ouvir dirigindo. Acreditem vocês ou não, mas eu adoro. Eu esqueci. A música chama Frevo Mulher e eu vou mostrar um pedacinho pra vocês. Próxima pergunta. Uma música da minha infância. Gente, olha, a minha infância foi marcada por Trem da Alegria, foi marcada por Balão Mágico, foi marcada por Xuxa, Angélica, Mara. Mas eu escolhi uma do Trem da Alegria para mostrar para vocês. Vamos lá. Essa música marcou muito a minha infância. Eu dançava com as minhas amigas lá no prédio onde eu morava em São Paulo. Eu acho que eu tinha uns 8, 9 anos, mais ou menos. E tem Balão Mágico também. Essas foram a Simone, né? Essa foi a música assim, principal que marcou a minha infância. Próxima pergunta. Uma música que ninguém imagina que eu goste. Meus ex. Nem eu acredito que eu gosto dessa música. Sai um pouco fora, assim, sabe, das direções, das diretrizes musicais da minha vida. Mas eu gosto dessa música. E eu vou mostrar essa música pra vocês agora. Vamos lá. Vai ter que mexer. Vou desafiar você. Você diz que sabe dançar. Você diz que sabe mexer. Vai ter que me provar. Eu vou pagar pra ver. Você diz que não se cansa. Que na balada é a rainha da dança. Gente. Essa música sai fora do circuito. Vanessa, dona consumista de preferências musicais. Na minha família, nos meus amigos, acho que ninguém. Agora vão saber, né? Mas iam imaginar que eu gostava dessa música. Próxima pergunta. A próxima pergunta era o seguinte: música que você gostaria que tocasse no seu velório? Gente, eu me recuso a falar coisas de morte, velório, essas coisas que eu. Eu não gosto de ficar falando coisas de velório, de morte, essas coisas, então eu mudei essa pergunta, tá? E eu mudei, desculpa, gente, eu peço permissão pra vocês, mas eu mudei. E eu pus assim, uma música que faz lembrar meu marido, no caso, ou namorado, namorado, se você quiser responder assim ao invés de responder velório, porque eu acho que é muito fúnebre você escolher uma música pra tocar no seu velório, né, minha gente? Não, por favor. Então tá, música que lembra o meu marido. Tem uma música muito, muito, muito linda que lembra o meu marido, que na verdade foi uma música que logo que a gente se conheceu, eu mostrei pra ele, eu falei, ah, eu gosto dessa música. E ele começou a ouvir, a gente ouvia essa música muito, assim, muitas vezes, e cantar essa música muitas vezes.
Eu vou mostrar pra vocês então qual é a música. É uma música do Roberto Carlos, só que interpretada pelo Maurício Manieri. E a música ficou maravilhosa. Olha só. De olhar pra mim com olhos de promessas. Depois sorri como quem nada quer. Gente, essa música do Maurício Manieri é muito importante pra gente mesmo. Então eu até me emociono quando eu ouço ela. Vamos para a próxima pergunta. Na verdade, a última pergunta, a última é: música que você quer que toque no seu casamento? Gente, como eu já casei, eu separei uma música que tocou no meu casamento. Na verdade, minha mãe fez uma surpresa pra mim. Ela trouxe o CD do Brasil, porque eu casei aqui nos Estados Unidos. E a música que tocou no meu casamento é essa. Minha rainha, minha querida. Eu conheci a Xuxa, gente. Não sei se eu cheguei a falar pra vocês quando eu trabalhava no Projac na Globo. Ela estava chegando no estúdio que eu estava gravando e eu tirei uma foto com ela. Se eu achar essa foto, eu ponho aqui pra vocês agora. Ah, é isso então. Eu vou encerrar este vídeo das 20 músicas. Espero que vocês tenham gostado. Pode deixar os seus comentários aqui embaixo pra mim. Eu quero saber o que você achou da minha seleção musical. Tava bom, não tava? Alguma dessas músicas você conhecia, outras você não conhecia? Por favor, comente. Eu quero saber, vamos participar, ok? Eu gosto dessa interação, tá bom? Gostou do vídeo? Pode deixar o seu like pra mim. A gente se vê, então, no próximo vídeo. Beijo! Tchau!